Salve, salve, galera! Estou com o Paulinho Drage, esse grande moço da música, e sempre traz muitas coisas boas para Cascavel. Vem aí, Rock do Brinquedo, evento super legal agora em outubro. Isso aí, Paulinho! Isso aí, Serginho. Obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar conversando contigo e posso, você vai fazer uma divulgação com você. Muitos seguidores, né, Serginho? Então, estamos juntos. Estamos fazendo a Drage Produções e a Sonata Centro de Artes Francisco Beltrão, em parceria com o Provapar e a Secretaria de Cultura de Cascavel, Prefeitura, o Rock do Brinquedo. Então, o Etcheverry Santi e banda. Etcheverry Santi, para quem já conhece, é um dos grandes vocalistas do Brasil hoje e fez já com a Sinfônica de Ponta Grossa, shows aqui em Cascavel. Então, ele está de volta aqui com esse show, The Great Rock Tribute, né? Tributo ao rock. Maravilha. E vai ser no dia 14 de outubro, no Centro Cultural Gilberto Maia. Isso é a partir de que horário? Vai ser o show, vai ser às 20 horas, 19h30 se abrem as portas do teatro, do Centro Cultural. E o mais legal é que você comprando um ingresso solidário e levando um brinquedo, a gente vai estar fazendo a doação desses brinquedos pela parceria com o Provopar, ao Provopar Cascavel, que fará a destinação dos brinquedos no Natal das Crianças Carentes. Maravilha, então, galera. Acho que vale a pena, né? A gente está podendo fazer alguma coisa para estar ajudando, né? Não tem dúvida. Paulinho, novamente, parabéns, meu irmão. Então, galera, não perca, já anota na agenda. Dia 14 de outubro, no Centro Cultural Gilberto Maia, Rock do Brinquedo. Querido Neto, o cara é um monstro, vocês juntos, sempre juntos. É. Grandes músicos no palco, sim, mostrando o que é de melhor. É. E a questão solidária, da empatia, da solidariedade, de ajudar uma criança. Imagina a felicidade de uma criança receber no Natal um grande brinquedo. Então, além do ingresso, você contribuindo juntamente com o Provopar, belíssimo trabalho, parceria da Secretaria de Cultura. Paulinho, parabéns novamente, estaremos lá com vocês, meu irmão. Com certeza. Então, não esquecendo, dia 14 de outubro, Rock do Brinquedo. Ingressos, você pode comprar o ingresso na paralela.arte.br. Maravilha. O site é onde você vai poder comprar seu ingresso online, mas também a gente vai ter o ingresso físico. Se alguém quiser também, pode entrar em contato @drageproduções ou 99978-99978-7865-89. Também a gente tem os ingressos físicos também para quem preferir. Maravilha, galera. Então, Rock do Brinquedo, não esqueçam, dia 14 de outubro, no Centro Cultural Gilberto Maia. Valeu, Paulinho. Valeu, Serginho. Sucesso, irmão. Obrigado a você. Valeu, galera. Não esqueçam, hein? Rock do Brinquedo.